estou oficialmente viciado em abrir as cápsulas do Major. Eu vou abrir agora, guys. Eu vou na fé do Gold da Imperial agora. Vamos abrir aqui. Porra, cápsula pra caramba, hein, guys. Vamos lá, vamos ver se vem o Imperial Gold. Inclusive, tô achando que eu vou tirar. Passou o Imperial Gold. Imperial Dourado. Se vier Imperial Dourado, eu colo o adesivo da FNX, galera. Se vier... Ó, promessa. Se vier o Imperial Dourado, eu faço um craft com o FNX mais Imperial Dourado. Caralho, quase que veio o MIBR Dourado. Vamos. Tem que ser no modo rápido, guys. Caralho, esse da G2 numa headline ficaria top, hein? Vamos abrir 10 no modo rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, a gente conseguiu 2 da G2 Zolo. Quanto tá valendo esse da G2 Zolo? 32. Mano, ninguém vai ver agora. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver. Eu não vejo, vocês também não vê. Eu não vejo, vocês também não vê. Eu não vejo, vocês também não vê. Vamos. Paulo, pega uma Alp Ateris, faz o craft do Fallen e coloca no... Porra, você quer que eu coloque um adesivo do Fallen na Ateris? Não vai combinar, é nada. Tá chamando, tu tá falando que o verdadeiro gosta de pegar na cobrona? É isso que você está insinuando do professor? É isso! Ele adora. Ah, guys. Deixa eu ver se eu consigo meter um craftzinho aqui com alguns adesivos da G2. Em busca do Imperial Gold, velho. Aí, dá pra pegar uma pouco usada. O que vale é o craft, né? Nem esse. Usar adesivo. Quero ver como é que fica esses adesivos da G2 que a gente ganhou. G2. Ih, acho que vai ficar meio badaras, velho. Acho que vai ficar meio badaras. Ó, já fica mais bonito. A gente mete um desse daqui. Mete um Astralis. Coloca. É, dá pra fazer full Astralis, ó. Eu acho que vai ficar legal. Com certeza. Na real. Pra sortear pra vocês, ó, guys. Aí, se liga, Naka. Aí, ficou massa. Por mais de que o da Imperial ficou muito mais legal, porque a gente é puxa-saco, né? A gente é puxa-saco infinito. Mas ela ficou muito louca. O Imperial tá muito mais legal, porque nós é puxa-saco da Imperial mesmo. Aqui é poucas, ó. Ó, MIBR. Agora, essa daqui tá legal também. Tira esse da Bad New Eagles. Vocês querem que eu tire o da Bad New Eagles e coloque mais um da Astralis? Sim. Não foi possível carregar o item. E acho que o CS caiu. Bom, de qualquer forma, essa AK aqui é de vocês, tá bom? De qualquer forma, essa AK aqui é de vocês. Chama que chama no Dali. Chama que chama no Dali. Calling your phone, why you not hitting me back? Things just pick up, don't wanna go tip attack. Arguing night, versus this, then it's that. Killing my vibe, now I'm writing this rap. This is not another love song. Girl, you got me and me sprung on. Loving like you know your pick stick. Curl me crazy like I did some. Really knew you was the one, no. Now you